Eu só vi com esse elenco nosso treino, a gente tá chegando agora. Fizemos aqui uma hora e meia de treino aí, com 4.300. Todo o pessoal chegando, chegando com saúde, chegando bem. Esse dia maravilhoso, o sol tá mais forte agora. Né? Na volta a gente nadou contra a corrente, aqui tava um pouco puxado. Alguns goles d'água acontecem, isso é normal pro nadador, né? Então assim, ó, felicidades pra todos. Durante a semana vamos treinar no clube e final de semana que vem estamos aqui de novo. Toda essa galera aqui, 15 pessoas hoje, tá? E se vocês conhecerem alguém que nade ou que não nade ainda, vem pra cá pra nadar com nós, por favor. Tá bom? Falou! deu mais uma prosa ali? E aí, frase? E a próxima Fábio vai sentar na pedrinha pra descansar. Ah!